Olá, tudo bem? Tudo bem com vocês? Olha só, gente, faz tempo, muito tempo que eu fiz essa blusa e hoje, só hoje, né? Depois de tanto tempo que eu vim fazer o acabamento dela, digamos assim, né? O acabamento é o que faltava, o vídeo que faltava, né? Dos detalhes de como fazer, né, menor, tá? É bom, para quem não sabe, o meu tamanho é o tamanho G, tá? E no vídeo eu ensino a fazer pro tamanho M, tá bom? Essa blusa não tem gráfico, eu fiz no olhômetro, tá bom? Bom, enfim, no vídeo lá, no passo a passo, eu ensino todos os detalhes, tudo certinho. E esse vídeo não vai ser liberado aqui no YouTube. Eu vou estar vendendo, né, o passo a passo, tá? Vai ser um precinho bem pequenininho, mas pequenininho mesmo, tá? Então, se vocês quiserem, é R$ 10, apenas R$ 10, tá? Eu tô vendendo a esse preço exatamente só para mim comprar outra linha para fazer outras coisas para vocês, né? Por exemplo, eu compro a linha e faço uma outra blusa, tá bom? E aí na descrição tem a conta bancária do Márcio, tá? O Márcio é meu amigo que mora lá no Brasil. Ele tem a conta no Banco do Brasil e no Banco do Bradesco. Eu vou deixar as duas contas aí embaixo, tá bom? Sem problema nenhum, tá bom? E aí, quem quiser, né? É só mandar um e-mail para mim, manda um e-mail para mim, fala que você quer o passo a passo, né? Aí você vai fazer o depósito de R$ 10 na conta do Márcio e vai mandar a foto do boleto para mim, para eu estar enviando para ele, né? Porque assim ele tem controle, né? Do dinheiro que é meu e do dinheiro que é dele, né? Porque senão fica todo confuso, né? Ok? Então, eu vou deixar aí tudo aí embaixo na descrição, meu e-mail e também o número da conta, tá bom? Então aí eu não vou precisar ficar repassando pelo e-mail e pra lá e pra cá, né? Vai estar tudo aí na descrição, ok? A conta do Márcio e o meu e-mail. Então vocês fazem assim, tá bom? Combinado? Vocês mandam o e-mail, pede a blusa, aí eu falo pra vocês fazerem o depósito, né? Mandando o comprovante para mim, a foto do boleto, né? Aí eu já mando a videoaula para vocês, completa, tá? Do começo até o fim. E eu fiz carreira por carreira lá, né? Exatamente como eu devo fazer, né? Lógico, passo a passo. Tá bom? Tudo bem explicadinho, ok? Então é isso, gente. Eu queria mais falar isso para vocês, tá? E quem quiser a blusa, por favor, para me ajudar. Então, compartilhe esse vídeo também para quem, né, as pessoas que quiserem a blusa também. É um precinho bem baratinho, é só para estar tá me ajudando mesmo, comprar mais linha para fazer mais blusa para vocês. E eu vou fazer, eu tô pensando em fazer uma blusa da minha revista, que é linda, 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 né? Tô pensando em fazer ela para vocês, né? Quem sabe. Ok? E vai ser tudo assim, com um precinho bem simbólico, só pra me ajudar a comprar as linhas. Porque infelizmente ainda eu não estou com condições, né? Como vocês que me seguem sempre sabem, né? Fernando tá ruim, eu também tô ruim. Ah, eu tô gripada, sinusite, herpes labial e amigdalite e um monte de coisa. Tá difícil, né? Sem contar o coraçãozinho aqui, que é bem ruinzinho, né? Mas tá firme e forte ainda. Ok? Então é isso, gente. Por favor, deixa bastante like pra mim, pra estar me ajudando. Compartilha lá nas suas redes sociais, tá? E bora crochetar, bora me ajudar, né? Com R$ 10 pra estar comprando mais linha, pra fazer mais blusa pra vocês. Eu vou demorar um pouquinho, lógico, eu vou demorar um pouquinho. Porque eu preciso fazer também outros trabalhos, né, para vocês. Não só a blusa, né, mas também outros trabalhinhos e ficar postando para vocês. E mesmo assim, com dificuldade de falar, eu tô tentando, né? Tá bom?
Mas a gente tenta, né? A gente consegue, né? Não podemos parar de crochetar. E é isso, gente. Fica com Deus. Ai, que vontade de falar com vocês pessoalmente, mas infelizmente minha internet tá horrível. Tá bom? Tchau. Fica com Deus. Tchau, tchau.